dar bom dia aqui pra minha querida maravilhosa, que trouxe um banófilo na travessa. Quando eu vi, dei um grito. Ela, que foi, Stefânia? Mulher, porque eu adoro, são das minhas sobremesas. É uma das minhas sobremesas prediletas. Adoro banófilo. Ela tava me dizendo, Anaelle, que... Stefânia, esse daqui nem precisa ir ao forno. Vai ser a receitinha pra fazer nesse final de semana. Ai, aí, a sobremesa. Uma sobremesa bem rápida, né? Bem rápida. Por que que esse não precisa ir ao forno, né? Porque a parte do biscoito, que é o do fundo, a gente não vai colocar no forno. Mas se você quiser fazer aquela parte que é de corte, que vai ao forno, você coloca um pouquinho mais de manteiga pra você fazer o formato. Esse daqui é pra fazer bem rapidinho mesmo, pra ninguém colocar desculpa. Que delícia, viu, meninas? Então, se já tiver cartelinha, compartilha com o pessoal aí de casa, e lembrando que as nossas cartelas, vai lá pro nosso Instagram e caso você não encontre alguma, tem a receita completa no nosso canal do YouTube, tá bom? Ó, dois pacotinhos de biscoito maisena, normal, né? Isso. Aquele biscoitinho tradicional. Três em pronto. Um, é só colocar só dois. 100 graminhas de manteiga, um pote de doce de leite, 100 gramas de creme de leite, 4 bananas, 200 ml de chantilly e canela a gosto. Só mostrando aqui, voltando aqui pra mostrar pra vocês, ó, gente, dois desse daqui que ela tava falando, ó. É, que no pacotinho daquele vem três, a gente só vai usar dois. Só vai usar dois. Isso. Volta aqui, pessoal, ó, pra gente mostrar. Esse aqui, ó, três, a gente usa dois pra fazer aqui, ó. E ela já até esfarelou. Isso, a gente tritura. Você pode triturar no liquidificador, no mix. Que eu trouxe assim. E se você não tem nenhum e nem outro, tritura na mão, na mão a massa. Mesmo. Ó, como fica. Fica uma farofinha, fica uma farofinha mesmo, né? Deixa eu pegar aqui a colher pra gente mostrar. Vai ficar assim, ó, essa farofinha. Farofinha. Eu tô fazendo aqui só metade dessa receita que tá aí, mas ela, essa receita dá uma banoffee tamanho família, muito, viu? Né? Vai render bastante. Gente, e vamos começar, Naís? Vamos lá. Na verdade, você já começou, né? Já triturou. Já triturei. Aqui eu só vou misturar a manteiga, que tá a manteiga derretida. Derreteu a manteiga. Isso. Gente, as pessoas, a gente acha, é muito difícil, muito difícil. Nem é. Nem é difícil, gente, é super fácil. É rapidinho você vai fazer isso aqui. Aí, ó. Vai mexendo, vai unindo, né? Pra unir. Pronto, então enquanto você mexe aí, deixa eu dar um pulinho na minha cozinha pra mostrar pra vocês como ficou a nossa farofinha. Ó, né? aqui tá a nossa farofinha. E aí você dá só uma arrumada nela. Cheira, no fundo, né? Da travessa. Um cheiroso, né? Gente, coloca o Instagram aí da Naelle pra gente compartilhar com vocês aí de casa também. Naelle, o que que você botou aí? Aqui tem só o doce de leite, eu coloquei um pouco de creme de leite. Pode ser já doce de leite preparado? Pode. Esse aqui é o preparado mesmo. Já é o preparado. Aí compra um aí de boa qualidade, tá, gente? Aí só que misturar. Tem muitos aí tem também, muitos, né? Aí você bota o... Por que que você bota o creme de leite, né? Como é na travessa, eu não quero ele muito encorpado, né? Que é pra na hora que a pessoa for tirar e também pra quebrar um pouquinho o doce, tá? Entendi. Aí é só misturar e a gente vai forrar aqui esse fundinho onde tá... A farofa com o doce de leite e depois... Aí, no caso, se você quisesse deixar levar pra assar, levaria na travessa primeiro o biscoitinho. Primeiro o biscoito, uns 10 minutinhos, forno 180 graus. Você pode colocar mais um pouquinho de manteiga, que é pra você conseguir fazer o formato... Entendi. Nas laterais, pra poder fazer naquela forma que sai o fundinho, pra ficar a torta bem bonita. Nossa, que lindo. Eu já fiquei com vontade de fazer em casa. Olha aí, gente, deixa eu falar pra vocês. Faz tempo que eu convido a Ana pra vir aqui, né? Faz. Quero que você venha mais vezes. Ela sempre traz dicas no Instagram dela, diárias, dicas de casa, de vida. E é o que a gente quer aqui no nosso Bom Demais, né? E muitas receitinhas que eu gosto de fazer, receitinhas. Caseirinhas. Ó, tem uma receita de bolo de goma que ela compartilha. Menina, foi sucesso. Já tá assim, toda vez que eu posto esse bolo é sucesso. Mas acho que se juntar todas as visualizações já deu aí umas Porque ela faz com tanta facilidade que aí a gente... Vou fazer também, quando a gente vai fazer, vai correr, vite a quieta. Vai dar certo. Quanto foi que você começou a fazer essa... começou a interagir com o pessoal no seu Instagram? Eu sempre gostei de cuidar da casa, né? Cuidar do lar. Mas como eu trabalhava fora, não tinha todo esse tempo. É na pandemia que a gente precisou ficar todo mundo mesmo em casa. E eu comecei a fazer minhas receitinhas, os amigos queriam compartilhar. E aí eu comecei a abrir o Instagram e eu comecei a me dedicar... exclusivamente ao meu Instagram e compartilhar e ajudar pessoas. Olha só. E assim, eu fiquei muito feliz que essa semana eu recebi um feedback muito bom em outra rede, no TikTok. Amo receber esses feedbacks. E aí a pessoa disse, olha, eu já tô com vários bolos de goma no forno vendendo. Uau! Vendendo, que tudo! Né? E ela me agradeceu por ter sido uma renda
vida pra ela. E assim, eu fiquei muito feliz de estar podendo ajudar outras pessoas. Tá vendo? E você nem imaginava que poderia estar transformando vidas. Não imaginava. Tá vendo como é? E é assim que funciona. Ontem eu também fiquei imensamente feliz com abóboras. Aí eu até compartilhei no meu Instagram, gente. Recebi abóboras de um seguidor fã do meu trabalho de muitos anos. Ele contou toda a minha história. Eu disse, gente, olha só. A gente acha que não impacta, a gente acha que não chega em pessoas, mas a gente chega. Então, continua fazendo o seu trabalho, é um lindo trabalho. Obrigada. Acompanho ela nas redes sociais. Vida real, né? Vida real. E claro que eu quero te convidar para você vir fazer parte do nosso programa, trazendo receitas, trazendo dicas pra gente também, trazer essa vida real aqui pro nosso Bom Demais. Vamos vir mais vezes. Vamos vir, tá vendo, né, meninas? Quando ela disser que não pode, vocês vão lá e puxa ela pelo pé. Vamos vir. Tá vendo? Vamos gravar, gente. Ela traz dicas também de casa que são, assim, excepcionais. Eu sei que vocês adoram, né? Ó, aqui a gente... Aqui já coloquei o doce de leite por cima. Olha como fica já a camadinha, ó. Não sei se dá pra vocês verem aí como é que eu coloco na câmera, mas fica a camadinha do... Como tá aqui, ó. Vai ficar a camadinha da banana. Aí pra ficar essa... a banana aparecendo, assim, na lateral, você coloca ela em pezinho, assim, ó. Olha aí, gente. Viu? Aí vocês colocam primeiro ela assim, em pezinha, e depois você vai completar. E vai decorando, aqui, né? No meio. Aqui menina, no meio e fica uma receita, né, que a pessoa diz assim: meu Deus, coisa como chique, deve ser difícil. Como deve ser difícil, coisa nenhuma. Bem facinho. Bem facinho, né? Pra gente mostrar como ficou nossas bananas, ó. Ó, aqui já tá todo arrumadinho com as bananas e eu já trouxe o chantilly batido, tá? Aqui e você... Nayeli, depois você vai ter que ensinar a bater o chantilly. Porque como é ao vivo, né, gente? Aí eu já trouxe batidinho aqui o chantilly. Eu vou só colocar por cima. Eu nem tô usando saco de confeitar, nem nada. Porque eu sei que em casa a gente não é confeiteira, né? A gente vai só colocar o chantilly por cima. E aí vai finalizar com canela. Viu? A canela é a gosto, que é pra ficar esse toque mais especial aqui por cima. Chique, gostoso. E pronto. Só servir bem geladinha a banoffee. E você já tem a sobremesa aí pro final de semana. Eu achei maravilhoso. Deixa eu ver aqui na minha cozinha. A gente já finalizou, né, Nayeli? Já finalizou. Olha como ficou. Ó, que lindo, gente. Ó, que sobremesa top pra vocês. Caramba. Maravilhoso, viu, Nayeli? Nayeli, e eu quero te agradecer mais uma vez pra você estar aqui hoje junto comigo. Convidar você mais uma vez pra voltar ao nosso programa, trazendo novidades, dicas de casa, o que você compartilha lá na sua rede social, compartilhar aqui junto com a gente. Ai, que é a casa Bom Demais também, pois né? Pois pronto, vai dar certo. Fechado? Fechado. Fechado, minha querida. Um beijo gigante, foi muito bom te ter aqui. Nayeli, vamos mandar beijo pra você também? Quem quer mandar beijo? Qual é o nome do teu filho? Miguel Arcanjo. Miguel Arcanjo. Um beijo pro meu filho. Um beijo pras minhas vizinhas da Casa 12, que estão me assistindo, né? Pra minha família aí de Goiânia, que tá todo mundo assistindo pelo link ao vivo. Uau! Então, quero que mandar um beijão pra eles. Você é de Goiânia? Não, mas é porque eu tenho muitos parentes que moram lá. E que torcem muito. Então eles são Goiânia, um beijo a todo mundo acompanhando a gente aí lá de Goiânia. Então, diga pra Nayeli voltar mais pra trazer dicas e vocês acompanharem também a gente, né? Laís, beijocas também? Quero mandar um beijo pro pessoal lá da minha casa, que também tá me acompanhando. E o pessoal de fora também, que eu tive que mandar o link pra assistir o ao vivo. Gente, eu tô achando tão chique essas minhas entrevistadas de hoje, internacionais. Dizer viu? Que banoffee é minha sobremesa favorita. Eu tô aqui só esperando a hora de provar esse banoffee maravilhoso. Bom, gente, claro, desejar pra você um excelente final de semana. Paz, luz, bem. Tá bom? Lembrando que você pode acompanhar o nosso programa pelo nosso canal do YouTube e também sugerir o que você quer ver aqui no nosso programa pelo nosso Instagram, @pgmbanoffee. Bom demais. Vai lá, curte, comenta, compartilha e participa sempre. Um beijo gigante. Segunda-feira eu te espero com mais Bom Demais. Tchau, tchau. Vamos lá.